Leonardo e João Guilherme entram em acordo sobre pensão alimentícia. Não é casos de família, mas, gente, mais ou menos, quase isso, lá no programa da Cristina Rocha. Finalmente, Leonardo e João Guilherme fizeram as pazes e encerraram a briga na justiça referente à pensão alimentícia paga pelo cantor ao filho, tá? João Guilherme, gente, recebia em média de 15 mil reais de pensão. É dinheiro, viu, gente? É muito dinheiro. Mas quando ele estava prestes a completar 18 anos, olha essa história. Prestes a completar 18 anos de idade, o cantor Leonardo entrou na justiça para parar de pagar pensão para o filho. E hoje ele já está com 19 anos, tá? Ou seja, isso já tem um ano atrás, mais ou menos, né? Uns 2 anos atrás, ele entrou, né, na justiça para parar de pagar essa pensão. Então, o pedido foi aceito pela justiça e João Guilherme quer fruto, gente, desse relacionamento do cantor com a dançarina Nayara Ávila, decidiu recorrer. O argumento usado pelo filho foi de que ele não tem condições de se manter sem a ajuda do pai, pois ele estuda, faz cursos e não tem salário fixo desde que saiu do SBT, onde ele trabalhou lá como ator na novela Cúmplices de um Resgate. Essa novela, inclusive, tinha Dona Larissa Manoela, né? Ex de João Guilherme. A defesa, gente, de João Guilherme alega que ele recebe em média de R$1.000 como influenciador digital. Oi? Como assim R$1.000? R$1.000 apenas como influenciador? Gente, o garoto tem 12 milhões e 900 mil seguidores no Instagram e só recebe isso. Alguma coisa estranha por aí, hein? Mas tem influenciadores que chegam a ganhar até R$500 mil por mês com publicidades e bem menos. E eles têm bem menos seguidores que o João. Tá, tem alguma coisa estranha. Mas enfim, deixa pra lá. A defesa tinha que entrar de todo jeito, né? Então, o resultado final de toda essa confusão foi que o filho e o pai desistiram do processo e fizeram um acordo. Juntos, graças a Deus, chegaram à conclusão de que o pagamento de pensão alimentícia não é mais necessário. Foi o que disse o site Metrópolis. Olha aqui, família maravilhosa. Olha aí, gente. João Guilherme, Leonardo. Leonardo sempre disse que tinha medo de ser preso por não pagar pensão e por isso cumpriu sempre com suas responsabilidades e obrigações com seus filhos. E haja filho, né, Leonardo? Porque são 6 no total. João Guilherme, Pedro Leonardo, Zé Felipe, Isabela Costa, Jéssica Beatriz e Matheus Vargas, gente, que também tá arrasando cantando, viu? Então olha aqui, pai e filho fizeram as pazes, tá todo mundo muito bem. Mas vamos avaliar, né, essas vendas aí, né, João Guilherme, pelas redes sociais. Só ganhando R$1.000, que história é essa? Me sigam nas redes sociais, @LisaGomesReporter. Beijo pra vocês!